até a metade. Agora eu vou cortar o resto por baixo. Tudo bem? Eu sou o Felipe, instrutor da Arbolave. Hoje nós vamos fazer um trabalho aqui de remoção de uma árvore que tombou com a chuva. Tá aqui, é um pinheiro, né? O pinheiro estava saudável, porém olha o que aconteceu aqui, vem cá ver que legal. Virou e caiu aqui em cima de um container. Ele virou a base lá em cima. Ó, dá uma olhadinha aqui para você ver. Então uma árvore enorme, tá? Lá em cima tá onde ele tombou. Tá bom? Tá aqui, ó, pra você ter noção do tamanho da árvore, né? A árvore que tá dando uns 40 centímetros mais ou menos de diâmetro. É uma situação que tem que ser feita com cuidado. E a gente tá aqui com esses troncos apoiando no chão. Difícil de acesso. Vamos usar aqui a motosserra 395XP da Husqvarna para fazer esse trabalho. Estamos aqui com a equipe aqui de 5 pessoas. Vou tentar fazer isso aqui em uma horinha aqui e deixar pronto. Beleza? Então acompanha aqui o nosso trabalho. Se você não é inscrito ainda no canal, já se inscreve, deixa o seu like. Se tiver um vídeo que você quer que eu faça, pede aqui no comentário. Nós vamos usar aqui para essa limpeza essa máquina aqui, a 395XP da Husqvarna. É uma motosserra bem forte, bem confortável, tá? Então ela se aproxima aqui das 95 cilindradas. Vou fazer o primeiro arranque dela do dia. Então vamos ligar ela lá. Você vem aqui, tem que certificar de que está na posição ligado, tá? Aqui é a trava dela, é a trava automática. Você vai travar, tá? Aqui tem um botão de descompressão, que é a partida fácil, né? Ele deixa aqui mais leve a partida. E eu vou fazer aqui. Agora que eu coloquei ela aqui no chão, eu vou puxar o afogador, partida aqui, o botão de liga ligado, travada. Botão de descompressão apertado, coloco o meu pé aqui, puxei aqui até encontrar resistência, vou dar partida. Quando a motosserra faz esse primeiro arranque, é sinal de que ela já está pronta para ligar. A única coisa que eu tenho para fazer é empurrar de volta o estágio do afogador. Volto com o meu pé aqui, aperto o botão de descompressão novamente e vou continuar. Operação aqui agora, tá tudo liberado, já fizemos a APR e análise preliminar dos riscos. Vamos começar agora pela ponta aqui. Eu vou começar esse processo, depois eu vi o pessoal para ajudar no reforço aí. Vamos lá! Me perguntaram como eu faria sem uma cunha para cortar. Tá fora, tá preso. Então eu fiz um corte aqui até a metade. Agora eu vou cortar o resto por baixo. Fazendo as escalhas, eu tô indo aqui na frente limpando, tá?
Tá aqui a minha 395 XP. Esse é o caminho. Bora lá, vamos fazendo aí. Aí, ó. Tô chegando, no... onde virou a árvore. A tirar a árvore daqui de cima, todo mundo aqui fez, ficou um pouquinho, eu avancei um pouco lá para cima para fazer ela sentar no chão, para tirar o risco dela, foi picado tudo aqui material, daqui a pouco a gente vai levar ele embora, e é isso aí, mais um trabalho concluído com sucesso aí. Isso aí pessoal, e se você gostou aí do nosso vídeo, se inscreva aqui no nosso canal, deixa um like que é muito importante para a gente espalhar esse trabalho que a gente faz aqui. Até a próxima!